Olá, bom dia! Está começando a partir de agora o programa Canal, entretenimento com conteúdo numa TV diferente por natureza. No programa de hoje você vai ver uma entrevista com o advogado Duarte Júnior sobre os maus tratos com os animais, o que fazer num momento como esse. E em destaque no canal de hoje também um desfile de jovens senhoras, mostrando que moda independe de idade. Esse desfile é produzido pela loja Sats, você vai ver depois do intervalo, não sai daí. Oferecimento Espuma Flex Prime. Um tema que ainda está muito falado é a questão de violência dos animais. Aqui do meu lado está o Duarte Júnior, ele é além de professor, advogado também, e vai ajudar a gente a esclarecer algumas dúvidas com relação a esse tema. Duarte, bom ter você aqui novamente no canal para ajudar a gente a tirar algumas dúvidas. Carla, muito bom dia aos seus telespectadores, é um prazer imenso estar aqui novamente. Você viu aí, você deve ter acompanhado todo esse caso, né, do pet shop, onde as pessoas deixavam os seus animais e havia maus tratos. Isso acontece muito, não só nesse lugar onde a gente tomou conhecimento via internet e tudo, mas infelizmente também aqui na nossa capital. Qual o procedimento correto? Como é que o dono do animal deve agir? Olha, Carla, esse é um assunto muito interessante e, pasmem, acontece quase que diariamente, semanalmente, esses casos chegam ao judiciário. Simplesmente você confia os cuidados do seu animal a essa empresa, né, que trata, né, tem toda uma cautela, né, você confia na credibilidade daquela empresa, naquele serviço, em deixar seu animal de estimação, né, que você ter todo um carinho, né, para que alguns serviços sejam realizados, desde banho, tosa, enfim, tratamentos serão realizados. Então você confia nessa empresa e lá deixa seu animal. Quando você se espanta, quando você percebe, seu animal vem com alguns hematomas, com um problema nos olhos, em razão do uso de produtos indevidos, e você se questiona: será que só porque é o meu animal, será que só porque é o meu cãozinho, será que eu não tenho um direito de reclamar isso a alguém? Será que eu não posso questionar uma espécie de responsabilidade? Sim, nesses casos, o Código Civil, a Lei 10.406 de 2002, ela assegura o seu direito enquanto proprietário daquele animal. Por quê? Existe uma responsabilidade, nesse caso, objetiva, segundo o artigo 932, inciso 3 do Código Civil. Aquele cuidador, aquele tratador que gerar um dano àquele animal, ele vai responder. Ele vai responder, mas você, enquanto proprietário, você como dono do animal, poderá acionar juridicamente não aquele tratador, mas poderá acionar juridicamente o dono do estabelecimento. O dono do estabelecimento irá responder objetivamente, independentemente de culpa, pelos danos que forem gerados ao seu animal. Esse é um assunto muito interessante, porque eu assisti pelos telejornais um caso que aconteceu na veterinária Quatro Patas, lá no estado do Rio de Janeiro, e o que me chamou mais atenção, Carla, foi o depoimento da proprietária, da dona da loja. Ela aparentemente falou que ela não tinha culpa, que ela não sabia, que ela não tinha como controlar. Eu, como digo em sala de aula, eu falo aqui a vocês, eu só lamento a ela, porque ela, enquanto proprietária, ela vai responder. Vai responder, sim, pelos danos que foram gerados àquele animal, e vai responder independentemente da presença de culpa, independentemente da culpa, que de fato podemos acreditar que ela não tinha culpa, que ela não sabia, mas ela vai responder. Agora ela, enquanto proprietária, poderá entrar com uma ação regressiva em face daquele empregado. Duarte, outra questão com relação aos produtos, né? Os produtos que são usados nos pet shoppings nem sempre são produtos corretos para uso de cães e gatos, para uso animal. Então, acontece muito, infelizmente, das pessoas, dos donos de pet shop, usarem produtos errados, e acontece muito deles voltarem do pet shop com alergias e ficam o dia inteiro sem comer, às vezes vomitam, enfim, passam mal o dia inteiro por conta daquele produto que ele, de forma errônea, ou ingeriu ou caiu nos olhos e tudo. A gente ter um laudo, de repente levar esse cão a uma outra veterinária e ter um laudo, vai ajudar em todo esse processo? É essa a forma correta
de agir? Com certeza, nesse caso, onde há configuração do dano, do prejuízo, o animal ficou com algum problema na visão, né? Na parte externa dos olhos, houve algum, os pelos, acontecem muito, os pelos do animal, do cachorro, caíram todos em razão do produto inadequado, em razão de um medicamento inadequado. Nesse caso, há comprovação do dano. Havendo a comprovação do dano, aí surge o dever de indenizar. Havendo um ato praticado, um nexo causal entre esse ato praticado e o dano gerado, aí sim fica mais característico o dever de indenizar. Aí sim fica mais claro a responsabilidade dessa empresa. Agora, Duarte, quando a pessoa que cuida do animal de estimação está dentro da nossa casa, uma empregada doméstica, uma pessoa que fica em casa enquanto a gente vai trabalhar e deixa o nosso animal de estimação em casa, essa pessoa também responde por maus tratos, caso ocorra? Olha, Carla, da mesma forma, essa pessoa, essa empregada doméstica, essa pessoa que trabalha na sua casa, se ela realmente vir a gerar um dano a esse animal, da mesma forma ela irá responder. A responsabilidade civil realmente é um assunto muito extenso, um assunto muito, muito bonito de se estudar, é um assunto de bastante importância para o direito como um todo. Então, assim, é um tema que dá para a gente fazer vários outros programas aqui. Então, né? Você vai voltar para a gente fazer vários outros programas. Agora sim, acho que a nossa responsabilidade também é encontrar pessoas, né, é checar essas pessoas, quem são essas pessoas que vão trabalhar com a gente, não só em casa, mas checar os pet shops, checar, enfim, as pessoas que estão ao redor dos animais que a gente gosta, até para, claro que às vezes a gente não sabe, né? Acontece sem a gente saber, obviamente, ninguém vai deixar de propósito, mas é ideal, né, que a gente procure, que a gente cheque. Com certeza o dono tem que ter uma cautela. Realmente é importante que ele deixe o seu animal, confie o seu animal em um estabelecimento de credibilidade, confiança, até na própria cidade, né? No próprio bairro. Tem estabelecimentos que passam maior credibilidade. Isso não exclui, né, a hipótese de vir ocorrer um dano ao seu animal, mas isso já minimiza muito a situação. Agora, uma questão que é importante salientar ao seu telespectador é: caso isso ocorra, como ele deve se posicionar? O que ele deve fazer? É muito importante que ele procure sempre um auxílio de um profissional da área, né? Se por algum acaso ele foi lá buscar um animal e viu que algo não está, né, conforme programado, o animal tá, o pelo caiu, é muito importante que ele prove, né, tire uma foto, né, para poder constatar que houve realmente o dano. Busque sempre também dialogar com o estabelecimento, leve o animal até o estabelecimento, verifique o que foi que aconteceu, busque auxílio da gerência, né, do proprietário do estabelecimento, para ver o que de fato está acontecendo. Se for configurado o dano, o prejuízo, em razão da má prestação de serviço, é óbvio que haverá sim o dever de indenizar. Então tá aí, você aprendeu um pouquinho mais aqui sobre o direito com o Duarte. Duarte, mais uma vez, obrigada pela sua presença. A gente vai querer que você volte outras vezes para discutir outros assuntos. Com certeza, Carla. Mais uma vez, é um prazer estar aqui com você. Sempre que precisar, só entrar em contato, estarei aqui com vocês. Então é isso aí. A gente vai para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Um oferecimento Espuma Flex Prime. Estamos de volta com o programa Canal e agora aqui ao lado da Michelle Marques. Ela é designer de modas e trouxe aqui para o estúdio do canal jovens senhoras com looks diferenciados para mostrar que na Sats não tem só look para garotinha não. Não é isso, Michelle? Seja bem-vinda ao programa. Obrigada, Carla, pelo convite. E eu vim mostrar que a loja Sats, ela abrange vários estilos. E para começar, eu vou chamar a Clô com o primeiro look. Olha só, a Clô tá com... uma camisa? Um vestido? O que que é isso? Esse look? Explica pra gente esse look, Michelle. Bom, é um look à cara do verão, né? Por conta da estampa e também por conta das cores, que misturam vários tons de azul e o coral, que tá super na moda. Uhum. E aquele estilo camisetão, né? Que você pode estar agregando um cinto pra dar também uma cinturada. É possível usar esse mesmo look com uma calça, uma legging, por exemplo? Pode sim, é como eu lhe disse, né? Você pode estar botando um cinto, aí ele vai ficando um pouco mais acinturado, uhum, e um pouco mais curto, e dá para agregar uma calça leg sim. O salto pode ser de quais tons? Bom, como já é um vestido muito estampado, você pode estar usando um salto
de cores mais neutras ou tons pastéis, como o dela, que é uma cor mais neutra e pastel. Vamos falar um pouquinho da bolsa que você escolheu aí para esse look. Bom, essa bolsa é uma super tendência, que é a questão da transparência, juntamente com o dourado, que é o metalizado, que hoje em dia é o que mais está usando as passarelas. Bom, agora eu vou chamar a Carmen com o segundo look que a Loja Site escolheu para mostrar para vocês. Olha só que lindo! Ela também é uma elegância só, magérrima, adoro! Esse estampado tem um grande diferencial, por quê? Ele tem estampa, mas o fundo dele é preto. Então, qualquer pessoa pode abusar desse vestido. E também tem a questão da transparência, que o vestido tem... Ele é um pouco transparente, com um fundo mais neutro, que não dá aquela intenção de nu. Mas quando ela dá... A partir que ela anda, como ele é um tecido leve, ele mostra essa transparência. E o salto? Bom, o salto é um tom neutro, né? Por conta do vestido já ser estampado. E também tem um pouco de brilho, né, nos detalhes do salto, para dar um charme maior. Ela poderia substituir esse salto por qual outro sapato? Ela pode estar substituindo por tons neutros ou por uma cor só. Por exemplo, laranja, que já está presente no vestido, ou amarelo. Cores com sapato, com cores, uma só cor. Poderia ser rasteira? Poderia sim, mas por conta de ela ser alta, o vestido não vai estar arrastando, porque o vestido tem que estar no comprimento ideal para a pessoa. Ah, isso é interessante a gente falar. Qual é o comprimento ideal do vestido? É que mostra um pouquinho as pontas dos pés, do sapato. Não pode cobrir totalmente e também não pode mostrar totalmente. E o terceiro e último look dessa moda mais do dia a dia é da Maria Luísa. É um look estampado de um ombro só, não é isso, Michele? E que traz também uma certa sensualidade, mas está arrumadinha. Ele é um look mais colado, né? Só que está na altura do comprimento. O comprimento está ideal para a idade dela e também torna o vestido totalmente jovial, por conta dele ser colado e também por conta dos drapeados. Aqui ela escolheu uma bolsa que, apesar de ter brilho, não briga por causa do tom, é isso, Michele? Isso, ela é uma bolsa neutra, mas tem brilho para dar uma elegância maior na peça. Já o salto, você escolheu laranja. É, para dar um charme maior, para dar mais um estilo no conjunto, no look. E ela pode ir com esse look para onde? Ela pode ir para uma balada assim mais casual, pode ir para um jantar, para um cinema. Depende mais do estilo da pessoa. Obrigada, Maria Luísa. Agora a gente vai mostrar qual o traje. Bom, vamos mostrar um estilo mais arrumado, um estilo mais um casual chique para elas usarem durante a noite, para ir para um jantar, alguma coisa mais formal. Para esse outro tipo de traje, Michele, quem que você traz agora com qual look? Bom, eu trago a Chloe com o look mais casual chique, que é um estilo arrumado, mas não ao mesmo tempo muito formal. É uma peça que ela cola um pouco nos quadris, deixando o look mais jovial, com max colar, que tá super na moda, né? Com aquelas cores bem elegantes, né? Que não são aquelas cores bem vibrantes, mas são aquelas cores do verão, que é o verde água, né? Juntamente com o coral e o branco. O vestido é um pretinho básico, mas se você pode reparar, na manga tem uma transparência, que é outra tendência. Também a clutch foi para quebrar mesmo essa história do pretinho. Ela é de paetê, que é o que a gente mais tá vendo para agregar um estilo a mais na peça. E a sandália é uma sandália que é de cor, que puxa bastante a história do verão. A Carmen, eu escolhi um look que é mais um esporte fino, né? Que você pode estar utilizando para um jantar mais chique. Que agora é outra tendência, que é a questão da transparência, numa calça pantalona. Tá vindo com tudo agora, Carla. E você pode perceber que ela deixa o look bem chique. Por quê? Porque não tá nada muito espalhafatoso. Tem a questão também do paetê, que antes a gente tava agregando um acessório, agora ela tá vindo mesmo na peça, no look, que é na blusa, que é um paetê de duas cores, né? E tá lindíssimo. Você vê que ela ousou aí na transparência, mas ela pode, né? Tá comportado ao mesmo tempo, é somente um toque diferenciado. E a Chloe Modernex total, né, Michele? Super neon, que é super chamativa, né? Dá um up no visual, no look e
dá uma, mais uma claridade e é uma coisa muito jovial, né? Essa questão do neon. Último, qual é? Bom, o último eu escolhi um look altamente festa, né? Que você pode estar usando para um passeio completo, que é um vestido Arthur Kalimann, chiquérrimo, com um detalhe em tela no busto, né? Que dá uma sensualidade a mais na mulher. Ficou lindo. E o detalhe da renda também, né, Michelle? Que dá todo um poder para a roupa, né? Isso. O detalhe em tela é proposital, né? Para a pessoa não perceber que tem a tela, porque ela justamente serve para segurar os dois tecidos. E também a costa em V, né? Que dá um detalhe a mais também. E a questão também do drapeado, que deixa a roupa, a silhueta da mulher bem mais valorizada. E é um look que tá super na cor, né? Super atual, esse azul bique. E a bolsa? Bom, a bolsa é uma pretinha básica, porém nada básica. Já ia dizer, nem tão básica assim. Porém nada básica, né? Por conta dos detalhes das pérolas e do strass, que dá uma sofisticada nela. Nossa, ficou linda. Eu vou pedir para as outras duas modelos ficarem todas três ali para a gente dar uma olhada. Um look completamente preto, mas nada básico por conta dos acessórios. Um look preto com dourado e paetê com uma cloche neon. Um look azul bique com uma tela sensacional mostrando que a mulher ela pode sim ousar independente da idade que ela tem. Basta que ela seja jovem de espírito, não é isso, meninas? Bom, é isso mesmo que a gente quis mostrar. Bom, então eu só tenho a agradecer. Eu acho que quem está em casa deve ter adorado o desfile. Se você gostou, quiser mais desfiles, pode mandar um e-mail para a gente, k.nw@hotmail.com, e diz qual é o look que você quer ver, qual é o próximo look. De repente as pessoas se mobilizam e querem ver aí nas meninas ou em outras modelos looks diferenciados para outros tipos de ocasião, não é isso, Michelle? Isso, eu agradeço, Carla, pelo convite e agradeço a vocês por estar assistindo a nós. Muito obrigada pela sua participação, obrigada por cada uma de vocês. A gente vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente está de volta, não sai daí. Projeto empreendedor que aposta no conceito de exclusividade, reunindo em um só lugar grifes nacionais e internacionais de moda, opções diferentes de cultura, gastronomia e lazer. Assim é o Garden Shopping Calhau, apresentado à imprensa maranhense pela São Luís Malls, idealizadora do projeto através de seu diretor executivo, José Braz. Qual o principal diferencial desse shopping que já veio aí prometendo ser único? Essa não é uma pergunta fácil de responder, né? Porque de fato ele tem muitos diferenciais. Mas eu citaria três coisas, não posso deixar de citar pelo menos essas três, porque elas são pilares de sustentação do empreendimento. A localização, se considerarmos as facilidades de acesso, né? E acessibilidade hoje no Brasil inteiro, com esse trânsito terrível cada dia, né? Que nos perturba, é impressionante. Então, a localização do shopping realmente é um diferencial muito grande, que vai propiciar uma acessibilidade bastante confortável a todos os nossos futuros clientes. Além disso, o heliponto, né, e o estacionamento para helicópteros é algo absolutamente novo nesse mercado. Mesmo quando a gente olha para a realidade europeia, dos Estados Unidos, eu pessoalmente até desconheço se existem shoppings nessas regiões com heliponto. Mas helicóptero já faz parte da nossa realidade. Então, aqui no Brasil, é um diferencial muito grande um shopping com heliponto. É o primeiro shopping do Brasil, né, com heliponto e estacionamento para helicóptero, né? E não poderia deixar de falar no espaço mulher, né? Destinado para esse público tão exigente. O que vem nesse espaço mulher de tão diferente assim? Olha, acho que o que melhor pode ilustrar o que vem a ser o espaço mulher é a preocupação em construir toaletes com sofás confortáveis e espelhos de cristal do teto até o piso, né? Justamente para conservar a silhueta belíssima das mulheres, né? Então, a preocupação vai desde detalhes tão pequenos como esse, até a falarmos da prestação de serviços e a disponibilização de produtos que atendam às diversas demandas desse público. Quais são as principais lojas aí, as lojas âncoras que vêm com o shopping? Bom, nós já temos confirmado a Le Biscuit, a Riachuelo,
Marisa com um projeto absolutamente inovador, né, no Brasil, né, Marisa Lingerie, projeto bastante diferenciado. C&A também, né, já confirmou, já estamos nas tratativas com todas essas aí, as tratativas contratuais já praticamente definidas, mas verbalmente já temos acordo com todas elas. Os números do empreendimento já impressionam. O investimento para a construção está em torno de 200 milhões de reais, destinados para suprir o elevado nível de exigência do consumidor local. O projeto em um todo foi concebido para ser um projeto bem avançado, baseado em pesquisas que foram feitas durante alguns anos. E eu tenho a dizer, todo o material de acabamento vai ser exclusivo, primeiro, a parte de tecnologia, também de economia de energia, de comunicação, visual, tudo. O primeiro shopping do Calhau já tem data marcada para inaugurar. Eu vou ser bem enfático em relação a isso, não é previsão. O shopping será entregue precisamente até o mês de abril de 2015. Totalmente concluído. Totalmente concluído. Essa foi, desde o princípio, uma das grandes preocupações que nós tivemos com o cronograma de obra, né? Porque sabemos como isso afeta as pessoas, os investidores, né? Essa coisa do prazo de entrega. Então nós podemos garantir que até abril de 2015 o shopping será entregue. Chegamos ao fim de mais um programa canal, mas amanhã a gente está de volta a partir das 10h30 da manhã, já que estamos em horário de verão. Não perca o programa canal de amanhã. Fica com Deus, até lá. Tchau, tchau.